Brasil conseguiu se separar de Portugal. Somos um país independente e temos uma Constituição. Viva o Brasil! Viva! Que maravilha, meu senhor. Eu adoraria participar das eleições. Como eu posso fazer? Vejamos o que diz na Constituição. Você possui 150 alqueires de mandioca? Mas é claro que não. Tudo bem. Você possui 100 mil réis? Muito menos. Lamento. Também quero participar das eleições. Tenho 17 de mandioca. Posso participar das eleições? E eu tenho 150 mil réis. Também quero participar das eleições. Mas, vejamos aqui o que diz a Constituição. Meu rei, não diz nada sobre mulheres. Ora, pois. Mas por que raios colocariam mulheres na Constituição? Mas isso é um absurdo. É isso que vocês chamam de guardas. Thank you.
subversivo. Se todos quisermos, podemos fazer desse lugar uma grande nação! Viva! Se 1000 vidas tivesse, 1000 vidas eu daria pela liberdade do povo! Viva! E assim seja feita a vontade de Deus! Como guerreiro, a qual lhe conferia
coragem, liderança e conhecimento de estratégia militar. Lutou pela liberdade de culto e religião. Assim como pelo fim da escravidão colonial no Brasil. De todas as maneiras, não admitia a dominação dos brancos sobre os negros. Detestável subterfúgio, na mente o zumbi retornou.
líder do quilombo brasileiro, maior quilombo colonial, lutou pela liberdade com tanta intensidade que sua marca deixou. Quilombo dos Palmares, que o Brasil salvou, com seu fim decretado, 1694, a expedição cumpriu.